Olá, estudantes do sexto ano! Sou o professor Roberto Falcione. Neste vídeo vamos falar sobre Egito Antigo, organização política, primeiro faraó, como que era antes dos faraós também. Bora lá! O Egito se organizava em nomos. Nomos eram províncias autônomas. Vamos imaginar na nossa mente aqui, na de vocês também, galerinha do sexto ano. Várias aldeias independentes que vão se... ou assentamentos agrícolas se evoluíram para aldeias, depois passam a se tornar, né, um núcleo urbano, uma cidade independente. Nós utilizamos o termo na história de províncias. Determinado momento com mais autonomia, com menos autonomia, dependendo do período. Esses nomos não brincaram, não. Começaram a disputar entre eles. Os chefes locais desses nomos, cuidado para não confundir com monarca. Monarquia é rei, né? Esse é nomo. Esses chefes locais eram chamados de nomarcas. Esses nomarcas começavam a disputar poder. Quem se aliava, inclusive, ficava mais forte, né? Tudo bem, nomarca do fulano, da região do Egito de Aswan. Vamos fazer aqui uma aliança aqui para nós derrotar aquele nomarca lá, que eu não vou muito com a cara dele, não. Boa, vamos lá. Nessa brincadeira surgiram dois reinos de união de vários nomos. O Alto Egito, que fica na região sul do Egito, e o Baixo Egito, que fica na região norte do Egito, ok? Lembrando que a Terra é redonda, não tem o que estar para cima e para baixo, isso aqui é uma visão cartográfica, isso é muito importante. O Alto e o Baixo Egito também não brincaram, não, começaram a disputar poder, para ver quem iria dominar o outro. Nessa brincadeira, Menes consegue derrotar e se torna e unifica os dois Egiptos, o Alto e o Baixo Egito, que passam então a se tornar um Egito só. Esse Menes, que é um líder que parece que é meio lendário, ora mistura um pouco de realidade, também foi encontrado pelos egiptólogos um outro nome, chamado de Narmer, que pode ter sido o mesmo, inclusive, por questão de tradução, ou quem sabe Menes tenha sido o pai de Narmer. Seja como for, a paleta de Narmer comprova a existência de Narmer. Como outras inscrições, fala de um tal de Menes, um faraó que se tornaria o primeiro faraó. E como que ele faz isso? Ele vai então transformando o Império Egípcio na capital, a cidade de Tinis, também uma cidade que não foi encontrada pela arqueologia, depois passa a ser Mênfis, a capital desse Egito Antigo, que hoje inclusive é o atual Cairo, né? O capital do Egito atual. Aqui as ruínas de Tinis que não foram encontradas, essa daqui é as ruínas da cidade de Abidos, que acredita-se tenha sido muito próxima de Tinis, com destaque de um Osireu, que era um templo em destaque ao deus Osíris. Como que acontece essa unificação? Quem era o governante do Alto Egito tinha uma coroa chamada Redjet. Quem era o governante do Baixo Egito usava uma outra coroa chamada Deshet. Juntando os dois, o Menes já tinha aquele marketing político da época. Ele se aproveitou e unificou as duas coroas, criando uma coroa só, chamada de Pichente, que representa o domínio sobre o Alto e o Baixo Egito. Dividimos a história do Egito Antigo em três. O Antigo Império, que vai de 2680 a 2180, destaque para a construção de Quéops, a maior e principal pirâmide, com mais de 146 metros de altura, pelo menos na sua construção inicial, no aglomerado, ali, o conglomerado, no complexo de Gizé. Temos também o Médio e o Novo Império. O Médio Império vai de 2040 a 1780, destaque com comércio com a Núbia, e no Novo Império, organizar um grande e poderoso exército, chegar até a dominar os núbios, que seriam a civilização cuxita. Aqui vocês têm a imagem da máscara mortuária do faraó, o jovem de 18 anos, Tutankhamon, 1323, 18 anos, chegou nos médicos e pediu, por favor, forte dor de cabeça, diz a lenda. Não se preocupe, senhor faraó, vamos tirar sua dor de cabeça. Resolveram abrir a cabeça dele. Sim, provaram e cumpriram a sua promessa, tiraram a dor de cabeça do Tutankhamon. Claro, mataram. Resultado disso, nesse vídeo, nós falamos sobre Egito Antigo. Espero que vocês tenham gostado. Até breve.